demonstração 18 terapias posterior, treinando as 11 frases. Movimentação global com foco na necessidade, treinar com alegria, movimento lento, homogêneo e contínuo, coordenar com a respiração, corpo ordenado, estruturado e alinhado, amplitude na movimentação, mobilização da força interna, obter a sensação do chi, dosagem adequada de exercícios, aperfeiçoamento gradativo, prevenir e tratar de doenças requer persistência e regularidade. Thank you.
重拳 Thank you.
山地书兄一。